Bem, pessoal, vamos dar início aqui na nossa disciplina, né? De sensoriamento remoto e geoprocessamento. Vou fazer uma apresentação básica aqui, né? E direto já para o conteúdo, para o vídeo também não se delongar, né? Então, a gente vai ter aí, na verdade, só voltar aqui, deu probleminha. Isso. Então, meu e-mail é esse aí, né? A gente pode entrar em contato por e-mail, pelo Google Sala de Aula, que todos já têm aí o código, né? A grande maioria dos trabalhos vão ser trabalhos práticos no computador. E aí, por conta da situação aí remota, a gente tem trabalhado em duplas, né? E tem funcionado bem nesse primeiro semestre passado. Então aí eu vou pedir para que vocês, ao formar essas equipes, né, que se permaneçam sempre nessa mesma dupla, né, vamos falar assim, e busque colegas que você tenha afinidade, né? E que vocês tenham um comprometimento, né? O fato de ser feito em duplas é necessário, ainda assim, né, que todos os alunos deverão anexar as atividades, né, para que a gente tenha controle da execução das atividades, a gente tem os tutores aí que vão dar uma força e a gente consiga monitorar e tá mais acompanhando vocês mais de perto. Então isso vou se fazer assim mais se faz mais necessário, tá? Cabe aqui falar que o horário de atendimento eu acabo fazendo muito pelo WhatsApp, né? Então vocês vão ter meu contato lá no guia e a partir disso então acho que fica um diálogo mais próximo, né? Eu não defini um plano específico, um horário específico. Até mesmo porque aqui em casa também a gente está com duas crianças, né? Então fica difícil de ter um horário às vezes muito específico, porque criança é um pouco improvável, né? Então tem funcionado bem dessa forma aí, tá? Bom, vou apresentar aqui o guia de estudo, plano de ensino, o guia de estudo. É, para que para que vocês tenham uma ideia geral, né, de como vai funcionar a disciplina, né? Enfim, são quatro aulas semanais, né? A gente vai ver a parte, né, do que é um SIG, que é um sistema de informação, seus principais componentes, as estruturas de dados. Eu já vou trabalhar isso na segunda aula, né? E essa parte dos principais componentes. Esses conceitos iniciais aqui, né, são mais da parte de sensoriamento remoto, que eu trabalho mais no final da disciplina, tá? E trabalho mais a parte de geoprocessamento no início já da disciplina, tá? O objetivo geral é o quê? Né, que vocês compreendam a busca, consigam manipular os dados, tratar esses dados para elaboração de mapas, né? Então, a ideia é que vocês treinem, né, a utilização desse software, desses dados, né, tendo como critério os aspectos da cartografia, que a gente vai conversar sobre isso hoje, tá? E também elaborar diversos mapas e também muito material didático, né, na verdade, enxergar o potencial da ferramenta para criação de material didático, plano de aula, bastante interessante, tá? E também utilizar agora dessas novas vertentes de mapas colaborativos, né, no ambiente da internet, como um suporte, uma ferramenta didática aí que a gente consegue uma maior interação dos alunos, tá? Então, o conteúdo basicamente aqui a gente distribuiu de uma forma que acho que vai atender bem, né?
Então já vou trabalhar hoje com as noções de cartografia, elipsoide, geoide, datões, projeções, né? Os conceitos de SIG, depois já vai para a parte de dados, criação, e a gente aqui já começa a manipular essas informações, aqui já tem trabalho, né? Basicamente então a disciplina aqui embaixo, já falando já dos valores, pontos, né? Na verdade, atividades, vai ter duas atividades individuais aqui, valendo um ponto, já logo de começo, que é uma questão mais conceitual, vamos falar assim, tá bom? Mais teórica. E depois aqui a gente já cai para os trabalhos. Então é uma disciplina que vai ter aí seis atividades avaliativas, bastante distribuída ao longo do semestre, tá? E bastante trabalho. Então é uma disciplina, vamos dizer assim, não é que ela é difícil, ela vai exigir dedicação, porque são os trabalhos bem específicos, né? Então, e práticos, na verdade, tá bom? Tem as referências, a gente vai ter na biblioteca, enfim, né? A gente vai utilizar isso aí, à medida do possível, disponibilizar alguns materiais complementares para vocês. O link do Google Sala de Aula, tá? A disciplina, obviamente, está sendo ofertada na modalidade remota, né? E aqui, na verdade, eu já botei o guia de estudos, tá bom? Então, que é basicamente todo esse conteúdo daqui de cima já alocado aqui nas datas, né? Então, aqui as noções de cartografia hoje, na próxima, os conceitos básicos de SIG. Todo esse material vocês têm acesso, né? Está no site aí do Instituto. Então são todo aquele conceito alocado aqui nas datas já, nas segundas-feiras, tá bom? E aqui eu coloquei que materiais vão ser todos disponibilizados no Google Sala de Aula, que fica mais fácil do que eu ficar informando aqui para vocês, no nosso maior canal lá, tá? Vai ter recesso, férias, e a partir disso a gente entra com os conteúdos de sensoriamento remoto, tá? Que eles vão dar continuidade na disciplina do sétimo período com parte de fotointerpretação. Então, por isso que eu acabo deixando ele para o final, porque ele dialoga muito bem com a próxima disciplina do próximo semestre, tá bom? Aqui também, como já demonstrado ali em cima, né? Aqui, na verdade, as datas e os prazos e os valores das atividades que vão ser desenvolvidas, tá? Os atendimentos eu coloquei como livre, né? À medida que for surgindo alguma dúvida, a gente pode criar aí também um grupo. Acho bastante interessante, que aí às vezes a dúvida é de um, já pode responder a um outro questionamento do colega, né? Então, acho que pode ser bastante interessante a gente criar um grupo aí, tudo bem? Bom. Voltando aqui então para a nossa apresentação, vou entrar com a parte de um conteúdo, já que adiantando que a parte de cartografia, tá? Que vocês vão elaborar um mapa mental a partir desse conteúdo, tá? Obviamente a gente vai relembrar, né? Porque já tivemos aí a cartografia temática e também a cartografia topográfica, né? Com o professor Tomás. Então, mas como já faz um tempo, é bom recordar isso aí. A gente tem aqui, né, a história da cartografia, né? Basicamente. Que vem, né, a cartografia sendo base para entendimento, né, e mapeamento de todo o globo, vamos falar assim. Obviamente, em cada uma das épocas, com afinidades e limitações, né, mas o intuito, o objetivo de cada um. E chegando aqui já no nosso século XX e século XXI, a gente tem aqui, né, a questão da própria tecnologia, né?
concessionamento remoto, a parte de satélites, né, a revolução tecnológica, potencializando e dando uma outra, vamos dizer, até uma automatização dos processos cartográficos, né? Então, sistemas de informação geográfica, que são os softwares, que é o que a gente vai usar, o QGIS, né? O geoprocessamento a gente pode entender até como uma ciência, que é como que são processadas informações, esses sistemas de informação, e também o WebSig, que é hoje em dia a gente às vezes nem precisa instalar softwares no nosso computador, simplesmente porque está na mídia, estão nas nuvens, né? Então se faz cada vez menos necessário a inserção e a instalação no computador. Dentro disso a gente tem alguns ramos da própria cartografia. Então a gente tem uma ideia da cartografia teórica, a cartografia sistemática, que foi a parte da cartografia topográfica, a cartografia temática, que é a parte da simbologia, né, a parte de representação gráfica, e agora a cartografia analítica, né, que a gente vai trabalhar mais, que é o que são sistemas de informação, saneamento remoto, o WebGIS que a gente estava falando, né, e as questões de todas essas informações aqui, basicamente da cartografia sistemática e cartografia temática, implementada e sendo processada, né, sendo trabalhada a fim de para tomada de decisão, tá? Voltando aqui então, pegando esse gancho, né? Qual que é o formato da Terra, né? A Terra é uma esfera, né? Como que a gente vai representar essa uma terra esférica em forma de esfera se, né, os mapas são planos, mapas, né, são, vamos dizer assim, ainda impressos, né, numa folha, né? Então a gente, para isso a gente tem que adotar uma superfície de referência como se fosse um modelo, né? Então a gente tenta conhecer o formato da Terra, isso de uma forma matemática, e por conta do desenvolvimento da própria tecnologia a gente tem uma precisão muito maior. É o que eu quero dizer é o seguinte: imagina 100 anos atrás o que os engenheiros cartográficos conheciam de fato a forma da Terra. Certamente essa forma da Terra ela foi recriada, foram refeitas novos cálculos com as novas tecnologias, novas ferramentas, e hoje em dia a gente tem uma precisão maior quando se fala em definir o formato, né, e as dimensões da Terra, né, o seu tamanho real, por exemplo, né. Então existem vários modelos que ao longo de toda a existência se tentou fazer isso. A gente pode pensar desde o pessoal que começou a estudar a própria astronomia e matemática, que tinha uma ideia primeiro da forma da Terra e tudo, né, mas para chegar hoje com uma precisão às vezes vamos dizer até meio que milimétrica, né? Então essa é uma relação matemática, né? Na verdade uma pesquisa bem exata, bem cartográfica, que quer transformar essa superfície esférica para um plano. Então a gente precisa conhecer primeiro essa superfície de referência, o que é mesmo a Terra, criar uma referência, né, um modelo, e a partir disso transportar isso para uma superfície plana, tá? Uma outra função, né, para que serve a própria cartografia aí também, é para se localizar em qualquer ponto do planeta, né? E para isso a gente precisa estabelecer um sistema de coordenadas, que a gente vai ver também já hoje, relembrar, né? Então, o geoide, que é o geoide, né? É uma superfície que tem, né, nível médio do mares como referência. Então ele pega, vamos dizer assim, todas
a média das grandes altitudes e a média dos grandes vales, e vai fazer uma superfície um pouco mais homogênea nesse sentido, de média, né? Ele não está tentando mensurar tão detalhadamente. Já a superfície topográfica, ele já quer realmente conhecer com precisão seus vales, né? Suas montanhas, né? De uma forma bem precisa. Tá? O elipsoide de revolução é uma superfície matemática, tá? Como referência para o cálculo de posição, distância, direções e áreas. Então é esse modelo que a gente vai utilizar, que está embutido dentro do software, que vai permitir que a gente faça o quê? Cálculos de posição, distâncias, direções e áreas, que permite o geoprocessamento, processar informações para tomada de decisão, tá? Mas para a gente chegar nesse episódio de revolução, a gente tem que entender o geóide, a superfície topográfica. Então, a partir desse conhecimento é que se criou-se elipsoides de revolução. E como eu já havia dito, essa evolução desse conceito e desses próprios modelos, porque é uma superfície matemática, um modelo, né? Foi também evoluindo ao longo do tempo. Então, não existe um, existem vários. Né? Com técnicas diferentes para fazer esses elipsoides, tá? Então, basicamente, o que a gente tem aqui é. Então, aqui a gente tem o geoide, que é a média, tá vendo? A média. Aqui a superfície topográfica, que é realmente os vales e topos de morro, de montanhas e morros, né, vamos falar assim. E o elipsoide, que é, vamos dizer assim, tá homogeneizando, tornando uma superfície homogênea para a gente transformar isso depois numa superfície plana, né? Eu não consigo trazer essa complexidade para o plano, uma folha de papel. Né? Então você tem que simplificar essa complexidade aqui para a gente conseguir mapear, né, cartografar, medir áreas e distâncias. Ao fazer isso, existem alguns erros, né, obviamente, mas é a melhor forma de se fazer, porque dessa forma a gente não consegue. Tá? O mundo ele é bastante, a Terra ela é bastante complexa para fazer esse tipo de ter um modelo tão exato. Então a gente simplifica, né, a superfície da Terra, para a partir disso trazer isso para o plano, né, que é a folha. Vamos pensar em a folha. Esse aqui é o formato do geoide aí, né, que a gente tem. Então hoje em dia a gente tem cada vez mais precisão nesse detalhamento, né, para isso. E aí então a partir disso a gente criaram-se, né, o datum, né. O que é o datum? É a data, né? É dado. É um dado, tá? Que é o modelo matemático teórico para representar a superfície da Terra, tá? Então a gente tem, na verdade, diversos elipsoides, tá? Que é utilizados para diversas situações ou de diferentes localidades, tá? Esses elipsoides eles podem ser aplicados somente numa região onde ele consiga, vamos dizer assim, retratar melhor aquela realidade, né? Por exemplo, se a gente fosse pegar, lá você tenha o relevo, né? A superfície da Terra no Himalaia tem uma configuração. Então, às vezes eu consigo criar um modelo que é mais específico para aquela região. Então, você cria um elipsoide para ser usado só naquela região. Ele já não se enquadra muito ao Brasil, vamos falar assim, tá? Por outro lado, você pode ter elipsoides desenvolvidos mais aqui para a América do Sul, por exemplo, tá? Para o Brasil, tá? Então, o elipsoide, ele é um modelo, como se fosse a forma, tá? O formato, tá?
E o datum, ele é uma referência, ele é um dado de referência, tá? Para definir distâncias, basicamente, o sistema de coordenadas. A gente tem o datum horizontal e tem o datum vertical. Então, eu tenho um modelo, que é a forma, e a partir da forma eu vou inserir um sistema de coordenadas. Isso é o datum. Tá? Então, não confunda. Tá? É, existe, igual eu disse, o datum horizontal e o datum vertical. O datum horizontal é justamente para essa relação de x e y, de coordenadas, de localização. Tá? A gente vai ver que tem coordenadas geográficas, coordenadas UTMs, que são as que a gente acaba mais utilizando. Tá? O datum vertical, ele é mais para a parte de mensurar a questão da topografia. Tá? Mas cabe aqui uma reflexão. Onde que é o ponto zero? Ah, é no mar. No oceano. Tá, mas qual oceano? E as marés? O ponto zero é quando a maré é cheia, na maré vazante. O zero é onde? É no Nordeste, no Sudeste, nos Estados Unidos? Onde é? Né? Então, por isso que se tem um datum. O datum, no caso que eu estou dando exemplo aí das marés, é um datum vertical. Né? Então, adota-se um ponto de referência, um dado. E a partir daquele dado é o que a gente altera. Então, quando você vai aqui no Cristo, aqui em Poços de Caldas, você tem 1.260 metros. Esse 1.260 metros é a partir de onde é o zero? No caso do Brasil, é o mareógrafo de Imbituba. Tá? Por que que é o mareógrafo de Imbituba? Porque lá é onde a gente tem as menores amplitudes, então, né, de marés. Então ele definiu-se ali como um ponto zero, tá? Então aí, que é bastante vocês precisam entender. Elipsoides é o modelo e a partir do modelo da forma eu preciso definir um sistema de coordenadas. Então eu vou implementar um sistema de coordenadas, tá? Se eu uso qualquer outro elipsoide, é como se eu tivesse criado um outro modelo, como se fosse um outro mundo, uma outra forma de ver a Terra, tá? Então cada elipsoide ele tem as suas características. E o que é importante você saber é que eu tenho que adotar somente um nos meus mapeamentos, tá? Não só um elipsoide, mas toda essa questão do elipsoide, da atum, obviamente. E aí, o sistema de coordenadas. Se eu tiver duas informações dentro do software que tenham datums diferentes, sistemas de coordenadas diferentes, eles não vão se dialogar. Eu não consigo cruzar essas informações, processar essas informações, porque ele entende que são mundos diferentes. Então tem que ter um único padrão, tá? Essa é a única razão de eu estar fazendo essa primeira introdução com vocês aí. Vocês precisam entender isso. E eu vou mostrar também aqui, né, um pouco disso para vocês não ficarem tão abstratos assim, tá? Uma horizontal a gente falou. Aqui na verdade existem vários elipsoides, então é mais por uma questão de cada um, tá vendo? Tem um modelo. Cada um leva em consideração a massa do centro da Terra. Então, assim, cada um, vamos dizer assim. É, tem suas limitações, né? Tem suas utilizações, tá? Tem uns que são o WGS-84, que é o do mundo inteiro, vamos falar assim, né? Que é o mais geral, que é o que está no Google Earth, por exemplo. Geralmente vem nos GPS, já vem configurado com esse. Então ele não é regional, ele é pro globo inteiro, né? Então tem muito disso. O que a gente estava falando aqui, as diferenças, né, de altitudes aí é do datum, vertical, mas a gente não vai trabalhar com isso nesse momento, tá? Eu já vou vir direto aqui para os sistemas de coordenadas, tá? Que, para a gente lembrar, aqui no caso sistemas de coordenadas são sistemas de coordenadas
geográficas, né, que ele mede o ângulo, né? Então aqui a gente tem os meridianos, ou na verdade as longitudes, e os paralelos, que são as latitudes. As latitudes vão variar de 0 a 90 graus norte e de 0 a 90 graus sul. É um ângulo formado aqui. Então aqui eu tenho 90 graus. 90 graus, né? 45 graus entre o 90 e o 0, eu tenho 45 graus. Então é medido em graus, minutos e segundos. Da mesma forma, eu tenho aqui as longitudes, que são medidas também de 0 até 180 graus, de 0 até 180 graus, oeste e leste, norte e sul. Então, né, latitudes norte e sul, e longitude leste e oeste, variando de 0 a 180 graus. Tá? Geralmente esses dados eles são expressos, né, com N ou com mais, né, porque hemisfério norte é N ou também o mais, né? Então latitudes norte a gente tem o mais, longitude oeste é menos, latitude, vamos fazer aqui devagar, latitude norte é mais, latitude sul é menos. Longitude oeste, ou seja, de Greenwich para oeste, a gente tem o menos ou o W, né? De oeste. E a longitude leste, a gente tem o positivo, de mais ou este, né? Que é leste, nesse sentido. Esses sistemas de coordenadas geográficas, elas podem ser medidas em graus, minutos, segundos, minutos decimais, tá? Ou graus decimais. Tá? For graus, vai ser aqui o símbolo de graus, minutos e segundos, dois tracinhos. Se for só minutos decimais, é graus e minutos. Se for graus decimais, é somente graus. Nessa situação de graus decimais, é que é muito utilizado a simbologia de mais e menos, tá? Aqui, ó, recebeu o sinal positivo e o sinal negativo, tá bom? Falando um pouco de projeção, que a gente está projetando a Terra, só que é um plano, né? É como se a gente pegasse o datashow, ou uma lanterna e fizesse a projeção, né, com através da mão, um desenho lá do coelhinho, né? Você está projetando. E quanto mais próximo é a sua mão, né, da luz, menor é a sua mão. E quanto mais distante dessa luz, maior a sombra da sua mão. Aliás, quanto mais, justamente, quanto mais próximo a mão da luz, mais distorcido e maior é a sua mão. Pode pegar e fazer o exemplo aí. Deve estar com a luz acesa, projeta, né, na própria luz do quarto, você vai ver a sombra da sua mão. Quanto mais alta e mais próxima da luz, mais imprecisa é e maior é. Ao ponto que quanto mais próximo, talvez, da parede, você vai ter uma precisão maior. Tá? Então a projeção ela vai representar essas deformações, né? Vai ter essas alterações. Então a gente está pegando algo em três dimensões e tentando projetar isso num plano. Tá? É como se a gente pegasse o globo e, ao tentar colocar ele num plano, ele vai sofrer distorções. Então, nessas regiões, elas estão sendo distorcidas, está sendo esticado. Se isso aqui fosse uma borracha, ele iria deformar, né? A gente não consegue pegar algo em três dimensões e colocar, né, num plano, tá?
Agora falando um pouco mais da UTM, que é a que a gente vai usar também bastante, né? A gente na verdade só está lembrando aqui, né? E por isso também essa questão da atividade de fazer uma atividade de um mapa mental é para recordar mesmo de fato. Esses conceitos são bastante importantes para a gente. Então, ele vai. O sistema de coordenadas UTM, ele vai projetar algumas secções do globo, né, que são as zonas, as 60 zonas, tá? Cada uma com largura de 6 graus, tá? E dentro dessa zona existe o meridiano central. A partir aqui da imagem fica mais fácil da gente trabalhar, tá? Importante saber que é um sistema de coordenadas planas, tá? E não há coordenadas negativas, tá bom? Então ele dividiu aqui, né, em 60 fusos, 60 zonas. Cada zona tem um meridiano central e ele vai ser medido. Então a medição que é feita aqui serve para qualquer um das zonas, tá? Qualquer um. Então, por isso que você tem que entender, tá? Então ele pega essa secção aqui, tá? A partir disso, a gente tem, né? Então aqui, por exemplo, se não me engano, aqui deve ser 20. Qual que é essa zona aqui? 20. Aqui tá aqui embaixo, 22. Opa, deixa eu voltar aqui. Zona 22. A gente está na zona 23. Tá, zona 22. Ele começa do 1, do extremo oeste, vamos falar assim, e vai contando 1, 2, 3, 4 até os 60. Tá? Então, isso aqui vai ser medido sempre da mesma forma. Por isso que é importante eu saber a zona que eu estou, porque eu posso estar numa coordenada aqui nesse ponto, e se eu não falo a zona, pode ser qualquer um desses mesmos. Existem 60 possibilidades, né, de ser, porque eu tenho 60 zonas diferentes, né? Então, além da coordenada onde eu estou, né, dentro da zona, eu tenho que falar qual zona eu estou, tá bom? Senão é um dado incompleto. Então, como é que funciona aqui, né? A gente tem aqui o meridiano central. Ele vai variar. A distância, por exemplo, entre o Equador e o Hemisfério Norte, o Polo Norte, ela é muito maior do que essa distância desse gomo, que é de 6 graus somente. Tá? Então, essa distância daqui até aqui, a gente tem 500 quilômetros. Tá bom? Deixa eu voltar aqui, que está dando um certo erro aqui. Aqui, 500 quilômetros. Tá? Esses 500 quilômetros é aqui no centro. Então, se eu ando para cá, 600, 700, 800, 900, 1000 quilômetros, vamos pensar assim. E se eu venho para oeste, eu vou diminuindo desses 500, tá? Não tem coordenadas negativas, não tem valores negativos. Então, se aqui no meio é 500, 400, 300, 200, 100, 0. 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Tá? Então é isso que a gente tem que pensar. É uma régua graduada. No centro é 500 quilômetros. Aqui eu venho conforme. Vamos pegar do 0 a 1000. Tá? É assim que é. 500 quilômetros ou 500 mil metros. Tá bom? Já para as latitudes, tá? Isso aqui que eu estou falando para vocês são longitudes. Então é onde corta aqui, né? Ó, 100, 200, 300, 500, 600, 700. É a reta, vamos dizer assim, a reta
dos meridianos aqui, são as longitudes. Então, esse 500 refere-se aos valores de longitude. Fica a dica: os menores valores, quando você encontrar uma coordenada UTM, vai ter um valor em torno de 7 milhões, alguma coisa, e um outro valor de 500 mil, que é sempre em metros. O menor valor, geralmente, eles são das longitudes, tá? Porque esse valor aqui é menor. Ah, mas pode ser que aqui, se você pegar nessas regiões mais extremas, onde perto do zero, você pode ter esses mesmos valores menores aí, tá? Mas é mais difícil, principalmente a gente trabalhando na nossa região aqui. Então, a nossa região vai estar lá, às vezes 350 mil, 450 mil, a 7 milhões, 500 e alguma coisa. Você vai se habituando com a própria aplicação, né? Como é que funciona aqui as latitudes? As latitudes vai variar de 0 até 10 mil quilômetros, né? Ou 10 milhões de metros, tá? Como ele não tem coordenada negativa, aqui no hemisfério norte ele vai começar do 0 até 10 mil quilômetros, ou 10 milhões de metros, tá? No hemisfério sul ele vem decrescendo, então é como se fosse aqui 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tá? Então o 0 é aqui e o 10 é aqui, e aqui é o 0 é aqui e o 10 é aqui. Então é a mesma sistemática, tá? Então isso que eu falei para vocês, não vão ter valores negativos, mas vão estar lá, por exemplo, latitude 7.550.000 metros com 350 mil metros. A 350 eu estou do lado oeste, né? Se é um valor menor que 500, eu já sei que estou do lado oeste do meridiano, tá? Então é basicamente assim que funciona, tudo bem? Aqui no nosso país a gente vai ter aí, né, algumas zonas. A gente está trabalhando geralmente aqui na 23, mas pega a parte da 22 também, né? Então ele vem de oeste para leste contando aqui. E isso também foi base para a construção aí, né, das cartas topográficas, que vem lá desde 1 para 1 milhão, né, que fala da zona aqui, ó, por exemplo, a zona 23, tá? Com todas elas têm a zona 23 aí, tá certo? Bom, eu vou postar esse vídeo, tá? E vou pedir para vocês aí então fazer um mapa mental dessas noções básicas de cartografia, e vou disponibilizar o material também, tá joia? Qualquer dúvida vocês entrem em contato, para não ficar um vídeo muito longo, e a gente vai conversando. Que a gente tenha uma disciplina bastante proveitosa, né? E que a gente consiga superar essa fase aí, em breve estar presencialmente aí junto, tá certo? Então, um abraço, pessoal.